Uma das maiores obras de Jesus foi abrir os olhos dos cegos e dar esperança aos oprimidos. A cegueira espiritual é um mal, é uma enfermidade que impede reconhecer a Deus e seus mandamentos. Por isso, Cristo Jesus se manifestou para abrir os olhos dos cegos e dar esperança aos oprimidos, para que eles pudessem conhecer a Deus e pudessem viver na plenitude. Quando se diz que a humanidade sofre de cegueira espiritual, não se refere a uma condição física, já que muitos veem e creem somente em coisas que se podem ver e tocar. Sem embargo, sua mesma incredulidade, forma de vida, bloqueia a capacidade de entender e reconhecer que existem outras coisas que são parte do mundo espiritual do homem, e uma delas é a cegueira espiritual. Em Isaías 29:13 nos diz algo muito importante que temos que ter em conta sempre. Deus é um Deus que não vê como o homem vê. A soberania dele excede todo entendimento humano, porque ele é Deus que sonda seus pensamentos e corações. É um Deus que vê o oculto, meus queridos, e o escondido. Ele revela o profundo e o escondido, porque conhece o que está em trevas e o que está na luz. Sem que haja uma palavra na minha língua, eis que o Senhor tudo conhece. A palavra nos diz em Isaías 29:13 sobre um povo que se aproximava de Deus, que iam ao encontro de Deus para honrá-lo e glorificá-lo. Mas esta honra era falsa, era somente de boca. A palavra nos conta que seus corações estavam longe de Deus e que o temor só consistia em mandamentos instruídos por homens. A palavra nos mostra como o profeta Isaías, em nome do Senhor, se dirige a este povo que está servindo ao templo, sem faltar nenhum de seus serviços. Um povo que está oferecendo sacrifícios a Deus e cumprindo todo o ritual com sua boca. Mas tudo o que faziam e diziam não significava nada para Deus, porque palavras e rituais que a eles há sido ensinadas por mandamentos de homens não tinham edificação nenhuma, porque eram mandamentos de homens e não de Deus. Deus disse que seus corações estavam bem longe de se acercar a ele. Existia neste povo uma cegueira espiritual que os impediam aproximar de Deus, de uma maneira sincera, honrada e disciplinada. Hoje, da mesma forma, vemos como muitos estão em esta mesma condição espiritual. Existe uma cegueira espiritual no povo que dizem chamar povo de Deus e não se dão conta que a intimidade com Deus se há convertida em um ritual baseado em tradições e cerimônias, em rituais carentes de toda a graça de Deus. E com isto são separados da verdadeira santidade espiritual. A estes que dão ouvidos aos mandamentos dos homens, ou seja, a estas falsas doutrinas, têm feito do verdadeiro evangelho um espetáculo ao redor das igrejas, convertendo a comunhão com o Pai em uma verdadeira religião. Tem feito dos cultos a Deus em algo mecânico, sem base espiritual e sem a presença do Espírito Santo. Um
povo que tem deixado de buscar a Deus com um coração humilde e sincero. De seus lábios saem louvores, mas seu coração está longe da verdadeira adoração de se aproximar do trono do Pai em santidade. Tem feito do que está bem mal e do que está mal bem. A cegueira espiritual é um mal que ataca todo aquele que se deixa levar por palavras vãs, por doutrinas sem fundamento e por ensinamentos que não edificam. É uma enfermidade que impede ver e aproximar da santa presença de Deus. Nos afasta da sua bendita e soberana graça. Nos leva à morte espiritual. Como filhos de Deus e discípulos de Cristo Jesus, devemos examinarmos a profundo para não cair em esta terrível enfermidade. Podemos cair na cegueira espiritual quando nos aproximamos de Deus somente de boca, quando honramos a Ele simplesmente de lábios, quando afastamos o coração dele e tememos unicamente conforme ao conceito dos homens. Uma religiosidade formal, unicamente externa, pode chegar a ser como uma maldição para o mundo de hoje. Deus, a diferença do homem, que somente tem seus olhos postos no externo, Deus olha o profundo do coração. Deus deseja e demanda que o homem se afasta da falsa religiosidade, que se afasta dessas falsas doutrinas e ensinamentos e se aproxima de coração diante dele em sua presença com sinceridade. A religião se converte em um obstáculo imenso para muitas pessoas que, por defender sua posição, afasta seu coração da fonte da vida, do caminho da salvação e do único e verdadeiro Deus. Você pode ir todos os dias à igreja, assistir os cultos ministrados e dizer que está em Deus. Mas se suas ações não concordam com os mandamentos de Deus ou com o que vós dizeis, estáis longe de Deus? Está cego espiritual. Se em lugar de ter uma intimidade real com Deus, baseada na fé, no conhecimento e no amor aos demais, você tem uma vida espiritual rotinária, cansativa e em fundamentos de homens, você é nécio, falso e hipócrita. Jesus disse: em vão me honra. Hebreus 10:22. Sendo assim, aproximemo-nos de Deus com um coração sincero e com plena convicção de fé, tendo os corações purificados da má consciência e o corpo lavado com água limpa. Adorar a Deus, meus queridos, implica aproximar a Ele, aproximar com um coração puro e sincero. Se o coração está cheio de amor e se está cheio de temor e da abundância de Deus, então sairá de sua boca palavras sinceras que honra e exalta a Deus e não aos homens. Muitos têm deixado ser levado por um conceito tão enganoso e falso que se diz: vou à igreja para servir a Deus e não ao homem. E este conceito é falso, é irônico, é diabólico, hipócrita. Porque se você vai à igreja, você vai para seguir o ritmo que é ministrado o culto e sempre se ministra da mesma forma. Se o pastor manda vocês levantarem, vocês levantam. Se mandam vocês orar, vocês oram. Se mandam vocês louvarem, vocês louvam. Por quê? Por que vocês fazem isto? Porque são mandamentos de homens. Adorar a Deus conforme a disciplina que eles impõem. Porque a igreja é um sistema religioso, é como uma empresa. A empresa tem um dono que impõe as normas e as disciplinas aos seus funcionários.
tem a hora de chegar e a hora de sair, e cada um exerce sua função dentro desta empresa. A mesma coisa é a igreja, tem um dono, e este dono tem seus funcionários, que são chamados de obreiros da casa de Deus. A diferença de uma empresa para uma igreja é somente esta. A empresa paga seus funcionários por trabalhar e dar aquele tempo ao crescimento da empresa. Agora, a igreja não. Você trabalha, dá seu tempo para o crescimento dela e de seu pastor. O único beneficiado é o seu pastor, que tem uma empresa e obreiros que trabalham dia e noite sem benefício nenhum. Por quê? Porque tudo isto são mandamentos de homens. E a maior cura que você pode ter é tirar as vendas que este próprio sistema religioso colocou sobre os seus olhos. É deixar de ser cegos. Esta é a cura que muitos cristãos necessitam hoje. Dar um salto de fé, ter a atitude de ver sua vida totalmente transformada. Se mudar sua maneira de olhar para Jesus, se centrar nos evangelhos com novos olhos, se compreender a originalidade de sua mensagem e se abraçar e amar por este projeto de vida e de um mundo mais humano, a força de Cristo te levará adiante, aleluia! E o mundo conhecerá a alegria de viver com Cristo de perto, com um Cristo rico em abundância, rico em bênçãos que te faz crescer e viver na plenitude que Ele selou e decretou somente para você. Tudo nesta vida depende do caminho que você segue. Tudo depende, meus queridos, de você mesmo. Você tem a liberdade de escolher entre ser escravo ou ser livre. Deus é tão soberano e te dá este poder da escolha. Estais, pois, firme na liberdade com que Cristo nos libertou e não torneis a meter-vos debaixo do jugo da servidão. Servir a mandamentos de homens é escravizar si mesmo, é perder a liberdade que Cristo Jesus te deu por herança eterna. Mas como eu disse, Deus é soberano e te dá este poder da escolha. A obra de Cristo não foi em vão nesta terra. Foi para abrir os olhos ao cego e dar esperança aos oprimidos. Tudo aquilo que ele submeteu, as humilhações, as pedras, os espinhos e a morte, foi para crucificar juntamente com ele naquela cruz toda a nossa iniquidade e enganos, para hoje sermos livres para adorá-lo e sermos suas testemunhas. Aleluia! Não se pode ser uma testemunha fiel de Cristo quando está debaixo do jugo dos mandamentos dos homens. Uma testemunha fiel é aquela que se deixa ser levada pelo conhecimento de Cristo, pela sua verdade e misericórdia. Você só é livre quando você tira esta venda dos olhos, quando você tem o poder da atitude de não cumprir e seguir os falsos mandamentos dos homens. Quando você toca na fonte certa, você toca em Deus, você é transformado e passa a viver em plenitude. Você só vive uma vida com Cristo e em Cristo quando você honra a Ele, quando você segue seus mandamentos e decide escrever sua nova história. E esta história é dizer que somente Cristo tem todo o poder. É dizer: já não vivo eu, mas Cristo vive em mim. É dizer: hoje já não sou mais escravo, Cristo me libertou, me deu vida e já não sou mais cego. Hoje posso ver que em Cristo, somente em Cristo, todas as coisas se fazem possíveis. Vive a Cristo, ame a Cristo.
Cristo e deixe que Ele mesmo transborde em sua vida palavras de poder. Poder para quê? Para fazer de sua vida aquilo que você e o homem jamais podem fazer. Amém? Que a força de Cristo te acompanhe.